Beleza. E tá. E. Não, o input. Tá chegando o ganho, tá chegando nele alto. E. Certamente você já parou para pensar. Certamente você já parou para pensar o que faria se fosse vereador ou até prefeito da sua cidade. Pois bem, ser político é prestar um serviço para a comunidade. É ter o poder e a obrigação de transformar a sua terra e ajudar as pessoas. Combater a desigualdade social, garantir direitos básicos para construir uma sociedade mais justa. Respeitando a pluralidade cultural, sem radicalizar, com equilíbrio e bom senso. É trabalhar incansavelmente pelo desenvolvimento do seu Estado. Ser político é compreender, empreender e atender. Eu sou Rodrigo Cunha, senador e presidente do PSDB Alagoas, e lhe convido para se filiar e ser você a mudança que tanto espera. Feel you give me love.
Yeah.
We'll be right back.